Mais um caso de tratamento ortodôntico para reabilitação orofacial, que é o caso do Bruno. O caso do Bruno chegou aqui há 5 anos relatando bruxismo, dores de cabeça frequentes, zumbido e surdez parcial no ouvido. E depois que a gente diagnosticou e reequilibrou todos esses sistemas que estavam acusando o sintoma, ele fez um tratamento dentário que no caso dele era a ortodontia para movimentar os dentes e estabilizar a mandíbula na posição correta, mantendo a função desses sistemas que ele sentia sintoma. Tá? Então, o Bruno hoje ele melhorou o sono dele, ele controla as enxaquecas, as dores de cabeça e os sintomas no ouvido. Certo, Bruno? Sim, correto. Mais alguma coisa? O que você achou do teu tratamento? Um tratamento muito bom, perfeito, atendimento de todos sem palavras e grato pelo resultado. Legal. E o cara tá de coxa ainda. Aguentar um dentista paraninfo não é fácil, né? Não. Valeu, obrigado.